Fala pessoal, tudo bem com vocês? Antes de começar o assunto desse vídeo, eu quero falar pra vocês da Steel for Fit. A Steel for Fit é essa marca aqui, ó. A Steel for Fit é uma marca de maquinários de academia que tá junto com a HD Fit. E fica ligado que vão ter várias novidades do canal HD Fit. Hoje, depois de muitos pedidos, eu vou fazer um treino de ombro. Então fica comigo pra esse vídeo, já deixa o seu like pra mim aqui embaixo, o seu comentário e se inscreve no canal se ainda não é inscrito. Atendendo a vários pedidos nos comentários dos vídeos anteriores, hoje eu trouxe uma dica para treino de ombros, também conhecido como deltoides. O treino para ombros é um dos meus treinos preferidos entre todos os agrupamentos musculares dos membros superiores. Normalmente para esse tipo de treino eu uso vários exercícios livres, principalmente as elevações frontais, laterais e os desenvolvimentos. A elevação lateral é o principal exercício para o meu treino de ombros. Nele, realizo cerca de 6 séries de 15 a 20 repetições, com um tempo de descanso de 30 a 40 segundos entre uma série e outra. Os principais pontos para a execução desse exercício é manter sempre a musculatura do trapézio menos tensionada e direcionar a força propriamente para os ombros. O punho deve apenas sustentar o peso. Realizo a força na subida do movimento, puxando a maior parte pelo cotovelo e mantendo o punho mais relaxado. Realizo a subida do movimento apenas até a altura da linha dos ombros e a volta do movimento de maneira mais lenta, para tornar esse exercício ainda mais eficiente. Eu costumo realizá-lo como o primeiro exercício do meu treino de deltoides. Dentro da construção de um corpo mais harmonioso e proporcional, o treino de ombros tem uma função fundamental. Os ombros ajudam a criar a linha V do corpo, seja em homens ou em mulheres, e ajuda a aparentar a linha de cintura mais fina. Na elevação lateral, a amplitude do movimento é ampla e recruta uma quantidade maior de musculaturas, mais do que, por exemplo, no desenvolvimento. Por isso, ele é um dos exercícios mais indicados para hipertrofia na área dos ombros. Eu espero que você tenha gostado de saber como eu executo esse exercício e como utilizo ele nos meus treinos de deltoides. Se você gostou dessa dica, aperta agora no joinha e deixe seu like. Deixe também um comentário aqui embaixo com a sua sugestão para os próximos vídeos. Me segue lá no Instagram, @oficial.iane, para ter um contato mais direto comigo e acompanhar mais de perto as minhas fotos e o meu dia. Se inscreve no canal e ative as notificações. Um beijo para você!